Que maravilha estar com você aqui mais uma vez para juntos orarmos e alcançarmos a graça de Deus. Eu quero te dizer uma palavra que está no Salmos 30, no versículo 5. Um trecho deste versículo está escrito: o choro pode durar uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. O Senhor está nos dizendo que o mesmo problema que aos seus olhos é impossível, Deus está dizendo, ele não vai ficar na sua vida. Essa dor, essa angústia, essa aflição, essa tristeza, ele está dizendo, olha, alegria virá pela manhã. Ele está dizendo que é passageiro esse momento difícil que você está vivendo. Por isso, não desanime, não se entregue, não deixe de confiar no Senhor. Em outro trecho da Bíblia, no livro de Isaías 41, versículo 10, podemos ler a seguinte frase: por isso não temas, pois estou com você. Não tenha medo, pois eu sou o seu Deus. Eu fortalecerei e o ajudarei, e o segurarei com a minha mão direita vitoriosa. Olha que confirmação de Deus, ele dizendo para você: eu estou com você. Não importa quem se levantou contra a sua vida, ou de repente, aos olhos humanos, essa tempestade parece que não vai passar, mas o Senhor te fortalecerá, te ajudará, te segurará com a sua mão poderosa. Confie no Senhor, que Ele é contigo. Amém? Ore comigo neste momento, Senhor nosso Deus e nosso Pai. Cremos em Ti, ó Deus, e confiamos, ó Pai, na Tua palavra, pois a Tua palavra, meu Deus, ela nos garante a vitória. Nós em Ti podemos confiar e descansar, Senhor. E eu peço, ó Pai, abençoa esta pessoa que ora comigo agora, que o Espírito Santo venha sobre ela e sustenta ela com a mão poderosa de Deus. Livra esta pessoa de toda aflição e faz chegar a alegria, faz chegar essa paz que ela precisa, a harmonia na família, a prosperidade. Meu Deus, levanta esta pessoa e dá vitórias, que grande seja o testemunho na vida dela. O Senhor te dará vitórias, creia em nome do Senhor Jesus, pois se está escrito, certamente o Senhor irá cumprir, porque o nosso Deus, ele não falha e não falhará. Glória a Deus, Deus te abençoe poderosamente, em nome de Jesus, creia e receba esta vitória. E oremos dizendo: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa, Senhor, as nossas ofensas, assim como nós perdoamos todos aqueles que nos têm ofendido. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. Amém. E glória a Deus, que o Senhor seja contigo e o Senhor te abençoe hoje e sempre. Amém. Deus abençoe. Eu peço a você que coloque o like aí e compartilha com seus amigos, familiares, grupos aí que você tem no WhatsApp, no Facebook, e abençoe aqueles que precisam ser abençoados
Amém? Um forte abraço e Deus abençoe.